começando mais um vídeo aqui de desafio no canal Família Bugiganga. Isso! Minha mãe colocou uns balões surpresos aqui. Isso, galera! É mesmo! Vai ter prêmio bom, é? Não sei, tem que estourar. Tem pra saber. Tem figurinha da Copa? Ah, então esse aqui deve ter figurinha da Copa. Será que tem? Não sei, cara. Será que tem a lendária? Ó, gente, ó, e o desafio é o seguinte, nós temos que tirar um papelzinho aqui dentro e ver qual a cor do balão estourar. Correto? Isso. Beleza, então quem vai começar? Eu. Vai começar? Mas primeiro, esse lápis aqui nem dá muito apontado. É, aponta o lápis um pouquinho. Tem que deixar bem afiadinho. Que aí? Tem muitas surpresas neste balão. Nossa, ó, eu tiro primeiro. Não, vai, não, você tira. Vai, vai. Peraí, deixa eu sacudir o copinho. Ah, que delícia. É assim, ó. Isso, legal, é assim, ó. É, ué, vai, vai, vai. É um boneco. É um papel só. Vamos ver. Qual cor que você tirou? Ele tirou... Vermelho. Balão vermelho. Vai no vermelho, vai no vermelho. Vai? Cadê o papelzinho? Oh, que um veio papel no papel? O que será que veio? Sorte, sorte, azar não, azar não. Eita. Opa! Cadê? Deixa eu dar uma olhada. Fazer guerra de travesseiro! Guerra de travesseiro! Um, dois, três... Vai! Ô, Simba, tá batendo do lado... Tá batendo do lado do Zip, velho! Vira, vira, vira o travesseiro! Pera! Pera! Deixa eu... Você se rende, Luca? Se rende? Quem se rende? Eu ganhei, deu pra ver que eu ganhei. Eu bati na perna dele assim, a perninha fez assim, ó. Agora o próximo balão. O balão, o próximo, o próximo, o próximo. Ah, eu vou agora. Vamos lá, vamos ver se, o que, que o João vai tirar. Espera. Qual? O papelzinho. Balão branco. Branco. Balão branco, cara. Vai, estoura o branco. O balão branco. Olha o lápis, tá aqui, ó. Quer dizer, ela é transparente, né? É. Oi? Pega aí, Lucas. Quem que veio? Quem que veio? Deixa eu ler aqui. Vamos ver o que, que veio, galera. Aqui. O Lucas vai ter tudo pra mim. Ó. Cuidado com a galinha gigante. Hã? Hã? Galinha gigante? Galinha. Calma, Cocota, calma. Calma, calma. Calma. Eu juro que eu nunca vou comer asinha de frango. Oh, faz quer dizer, o papai que ficou comendo. Não faz essa não promessa, não. Pra mim, não. Calma, Cocota, vai, vai comer um milhozinho, uma minhoca lá na nossa, rua. Nossa, agora que eu vi lá na rua, tem um milho do tamanho da nossa casa, né? Ah, foi! Feliz. Parabéns! Vamos ver qual é a próxima coisa dentro do desafio, cara. Até mas agora eu não tô gostando dos desafios. Ah, mas asinha de frango, eu não paro de comer! Mas se ela viu, eu vou... Olha a galinha! Olha a galinha, filho! Vamos tirar mais um papelzinho. Isso. Vai lá, Lucas. Vamos ver o que, que o Lucas vai tirar. Vou chutar. Dá pra pegar dois. Pega um só. Se pegar dois, tem que ir nos dois. É. O que, é que você tirou, Lucas? Deixa eu dar um lápis pra ele. Branco. Ah, nem tem nenhum branco. Vai pro acabar. Próximo. Tira outro. Tira outro. Vai lá. Vou chutar esse. Deixa eu ver. Qual será que foi? Qual? Qual? Ih, laranja. Laranja. Vai laranja. Laranja. Ih! Estourou. Pega o papelzinho, ah, pega o papelzinho. Vamos ver o que veio, galera. Ah, tá. Eita. Você é noob e azarado. Ah! Pi, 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 pi. Ah! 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 Oh! Acabou de falar que você é azarado, que você vai ficar esse lápis nas minhas costas daqui. Você é noob. O Lucas é noob. Se você é novo, você já tem que falar uma coisa. Fala assim, Mestre João, você é o rei do videogame. Mestre João, você é um noob. Não, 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 não. Tem que falar, tem que falar Mestre você... João, tá. Você é o pro. Tá, Mestre João. Ah, não, não, tem que falar que tem eu sou falar. O pro. Tem que eu falar. Falar não, você tirou o papelzinho do noob. Não, o papelzinho falou que eu sou noob. Você tirou... E não, o papelzinho falou que eu não preciso falar que você é pro. Tem que falar. Fala pra nós ir pro próximo. Tá, vocês são pro, o papai não.
vamos! Ah, vamos, próximo! Vamos, beleza, próximo. Beleza, beleza! Todo mundo aqui é pró, menos papai! Tirei o meu! Vamos, vamos! Azul! Azul, azul! Escolhe um dos azuis! O Lidunite, o sorvete colorido foi para você! Não, eu quero esse daqui, pode ser do like! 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 Ó, oh, voou longe! Voou longe! Vamos ver, vamos ver! Vamos ver! Nossa, mas até saiu aquele pozinho lá do... De dentro do balão? Aham! Deixar um like e se inscrever no canal! Deixa o like, se inscreve no canal! Deixa o like, se inscreve no canal! Yeah! 10 milhões nós vamos chegar esse ano! Isso mesmo! Eu rasguei! Você rasgou a promessa do like! Vai pro próximo, Lucas! Próximo. Agora é o Lucas! Vai lá, vez do Lucas. Na malharona, nananã. Toma. Vamos ver. Rosa. Rosa. Escolhe um dos rosa. Vai rosa, lá, eu vou escolher esse daqui. Cadê? Pegue o papel. Ai, ai. Pegue o papel. Pegue o papel. Pegue o papel. E lê agora, Lucas. Fazer 50 flexões. Vai lá, vai pro chão. Vai. Flexões da última vez, eu vou em cima daí. Ué, na cama? Vai lá. Não com essa corrida toda? Eu vou ganhar esse desafio, é? Eu não consigo fazer nenhum. Vai. Vai. Agora eu vou ajudar, vou dar uma ajudinha. Vai, Lucas. Cumpre o desafio. Vai, Lucas, cumpre o desafio. Vamos lá. Eu vou ter que colocar o Lucas na academia, cara. Vai, vai. Vai! Faz 50 flexões! Faz um enquanto de um segundo! Ih, John! Finge que ele fez 50, só a gente vai ficar aqui até amanhã! Essa daí ele perdeu! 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 Vou tirar! O João tá ganhando, hein? Tô ganhando, tô ganhando! Ó! Rosa! Ei, rosa. Dá pra ver a cor! Rosa, hein? Fala, só tem rosa! Rosa. Deixa que eu estouro pra você! Não, eu estouro! A honra não, é deixa que eu estouro! A honra é minha! Pega o papel. Qual que foi? Qual que foi? Colocar a mão por 30 segundos na água gelada. Por 30 segundos? Minha mão vai quebrar, cara. Vai ficar igual o vídeo de sorveteiro maluco, beleza. Vamos pegar a água gelada lá dentro. Vai ter que colocar gelo também. Mas vai ter que colocar gelo? É uma água gelada. Beleza? E não uma água gelada sem gelo. Vou lá, galera. Gente, vamos colocar a pia bagunçada porque... A mamãe vai limpar, né? E o Lucas e o João vai me ajudar. Cara! Vai! Um, dois, três! Aqui, dá pra colocar no relógio? Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! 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 Gelada? Olá, próximo barco. Ai, cara, o gelo chegou a queimar minha mão. Ah, sobrou só dois azul. Então, um azul meu e um azul seu. É, o Lucas escolhe primeiro. O azul mais claro ou mais escuro? Mais claro. Então vai. Beleza. Aqui. O que, que será que veio? O é meu, eu quero abrir ele também. É, já é, pega aí. Oh. Ai, que susto. Pega seu papelzinho. Pera, você que tá no seu, Lucas? Não, eu não quero que... Deixa, vamos. Não, nem pensar. Não, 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 não. Vai, Lucas, abre. O que veio no seu? Vou trocar. Tá. Você trocou aí? Tortada na cara. Tortada na cara. Você trocou. Vai ter que levar. Cuidado com o dinossauro. Só se fosse esse dinossauro. Come carne nova aqui, ó, carne de frango. Não. Pega, pega ele. Acabou, o dinossauro passou. É. Agora é hora de gente aí receber um presente. Não, não, mas foi você que tirou o papel. Não, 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 não. Desafio é desafio. Ó, eu já deixei aí pronto. O meu chantilly não endureceu. Olha lá, ó, pegou um mingau. Ficou igual um mingau. Deixa eu pegar bem próximo aqui. Deixa eu pegar. Não bate
pode que... Não, não vou bater, não. Conta até três. Vai ser no três, vai. Tira a mão, tira a mão. Tira a mão, cara. Tira a mão. Peraí, começa a contar de novo. Tira a mão. Tira a mão. Vai, conta. Um. Pronto, chantilly. Galera, então é isso aí. Vai, deixa o seu like e se inscreva no canal. Ó, porque vocês falaram. Não vale. Você falou no último vídeo que eu sempre perco. Dessa vez eu ganhei. Isso mesmo. Pode ir direto pro banheiro. Pode tomar um banho. Tchau, tchau. Tchau. Pelo menos eu tô comendo, né?